Salve família, seja bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a família tá trazendo pra vocês um vídeo de Skywars. Esse vídeo tá muito top. E pra quem quiser também, essa textura que eu vou estar usando aqui vai estar aí na descrição, se vocês quiserem baixar. Família, assista o vídeo todo e se vocês quiserem tá me ajudando, se inscrevem no canal. Falta bem pouquinho pra gente tá batendo 4K de inscrito. Tipo, tá muito, muito perto mesmo. Então me ajuda aí, pô. Manda o canal pros seus amigos. E é isso aí, fui. Fiquei com as partidas que tá muito top, tá muito braba. Como é que, família, pra primeira partida? Mano, sério, eu tô jogando, tipo, muito bem. Eu tô treinando, tipo, na Hyper Lens. E mal tô jogando na Cube. Mas eu tô treinando muito na Hyper e tal. E na Hyper tem mais PC, né? E tô ficando melhor lá. E é isso. Tô, tipo, combando mais os caras. Não tô errando tanta mira, mas às vezes eu erro, né? Nem tudo é 100%. Mas um dia eu fico 100%. E eu tô ficando, tipo, muito boa. Melhorei bastante. Esse cara fugindo, mano. Volta aqui. Posso nem falar que melhorei, que o cara começa a correr. E essa textura é muito linda, velho. Na moral. Tipo, eu gostei demais dessa setinha, né? Diferente. Não tô acostumada a usar a textura diferenciada assim. Então vamos aqui, então, rushando esse carinha aqui, já que ele tá meio matador. Ah, não. Nem joguei pro Void, ferrou. Perdi o capacete dele e é isso. Agora ferrou. Agora eu preciso de pegar madeira. Pra poder tá conseguindo ir pro meio, porque eu tô sem bloco. O bloco acabou. Vou ter que ficar aqui. Ah, não, tem um cara ali ainda. Ah, GG, vamos lá rushar então. Vou ver se eu consigo levar esse cara aqui antes de rushar pro meio. Eita, vai pro meio. Tadinho. Não, tadinho, velho. O cara nem teve nem chance nem de pensar no que fazer. Esse aqui tá querendo me jogar pro Void, só que não vai dar muito certo, não. E foi também. Nossa, mano, que isso. Tomei uma matadora, né? Tadinho do cara. Agora falta, não sei, falta eu e dois players só. E é GG. Vamos aqui então, ruxar pro meio. Consegui pegar madeira de boa ali. Vamos lá. Tomara que não erre a ponte, né? Aí é GG demais. Eita, nossa, 360 perfeito. Ô, tadinho, ó. Que isso, meu irmão, cara. Nem acertou nenhum hit. Agora eu espero conseguir matar o último, né? Não sei como ele que vai estar de item. Que isso, velho? Meu Deus do céu, o cara tá fudido, mano. Cara, tô muito ferrado, eu tô ferrado, eu sei que eu tô ferrado. Tipo, eu dou hit no cara, a vida do cara nem desce. Sair dessa água aqui, que a água é muito, sei lá, atrapalha demais. Nem full iron eu tô, pelo menos. Não? A vida do cara não desce, mano. Caraca, tô morta. Morri. É, fui de ralo. Tentar ganhar aqui, né? Fazer o impossível aqui. No... 3,5 de vida. 1,5 de vida. Nem ferrando, cara, que eu ainda vou conseguir matar esse cara. Não, acho que não tem como não, velho. Tem como não. Não. Não, velho. O que que eu tô fazendo? Que combo foi esse? Nunca mais. Um hit, mano. Ele tá com a mesma quantidade de vida que eu, não. Acho que ele tá com... sei lá, com o coração mais completo. Ih, nossa, foi... nossa, que partida. Vamos lá. Nossa, mano, que primeira partida foi essa. Foi muito insano, velho. Saiu rushando, o cara tadinho, o cara entendeu, foi nada. Então vamos aqui pegar o item aqui rapidão. Já pra poder rushar pro meio, ou rushar no cara do lado, não sei. Tanto faz. Vamos aqui pegar, eita, né, nossa, bota aqui é horrível, vamos aqui rushar aqui. Tomara que, né, ninguém taca nada em mim, né, pra treinar. Vamos lá, pegar tudo aqui rapidão. Família, se vocês estiverem gostando do vídeo, deixa o like aí, pô. Vamos lá tentar bater a nossa meta de 150 likes. Eita, do nada, véi. Meu Deus, posso nem trocar de armadura mais nesse jogo. E foi. Foi de ralos a costinha, véi. Olha só. Posso nem trocar de armadura e falar aqui com vocês. Deixa o like aí, família, pra tá batendo nossa meta de 150 likes. Queria pegar todo o vídeo 150 likes. Nem ia ser muito GG. Vamos aqui então rushar nos amiguinhos. Vem aqui, cara. Vem aqui, mano. Eu só quero uma print. É, não foi dessa vez. Poxa, se eu tivesse acertado ainda essa bolinha de neve aí, seria muito safe. Vamos lá agora procurar os últimos. Eita, tem um cara aqui. Vamos ver se eu consigo matar ele de boa. Vem cá, meu irmão. Vem, vem. Eita. O que que tá fazendo da vida dele, cara? Morre nunca. GG. Agora só falta... ah, tem um carinha ali embaixo. Quero ganhar essa partida aqui rápido, filho. Na moral, vamos pegar isso aqui. Nossa, o cara tava com poção. Como é que ele pegou poção, velho? Eu não consigo pegar poção.
Vamos lá. Falta bem pouquinho pra ganhar. Eita, GG, uma bota, né? Pra agora sim, tamo full Dima. Nossa, essa textura é muito linda. A cor dela do full diamante e tal. Vamos aqui rushar nesse cara aqui. Agora eu tô com speed. Nossa, veio medo de cair nesse aqui. Não, o cara tá... Morre nunca. Tá meio lagado, sei lá, parece. Vamos lá atrás, né? Eita, GG, foi. Agora vamos rushar nesse cara aqui. Tentar jogar ele pro Void. Ah, beleza. A bola de neve tá com atraso, GG, é isso. É, foi. Agora vamos pro próximo player. Só falta eu ir. Vamos lá. Esse cara ali tá tretando ali. Ah, poxa, eu queria, ia tentar pegar a kill. Mas o cara conseguiu matar, mano. Que porcaria. Vamos tentar aqui matar ele. Vem cá, meu irmão. Vai fugir, não. GG. Nossa, vamos lá pra próxima partida. Nesse vídeo eu tô pegando bastante kill. Tipo, nem pego... É, tô com acho que 2000 e pouco de kill na cube. Eu tô com pouca kill ainda. Porque eu, pô, tô focando muito em treinar na Hyper, né? Na Hyper tem muito tryhard. Agora eu tô, tipo... Chegando num nível que eu tô achando que os Skywars da Hype não seja tão difícil assim. Acho que nunca foi difícil, né? Porque é falta de treino, eu nunca treinei lá. Então, eu não tinha muito costume de treinar lá. E achava um pouco difícil. Hoje em dia eu acho, tipo, muito fácil de estar ganhando lá. E tag youtuber podia ser que nem no Java, né? É ter benefício, tipo, ter os kits liberados e tal. Mas, tipo, é bem de boa lá. Eu acho que só tem kit lá que é liberado. Que é o kit da armadura, né, que vem quase completa. Eu não sei se é liberado pra VIP ou se é só pra youtuber, eu não sei. Então vamos aqui. Tá rushando aqui no amiguinho. Tadinho do cara, vai sem armadura nenhuma. Não posso fazer nada, peguei como? Uma killzinha grátis. Então vamos aqui. Eita. Vamos rushar aqui no amiguinho aqui já. Nossa, tô bem rushadora nesse vídeo. Tadinho dos caras. A vida dele, ele tava sem vida já. Não regenerou. Foi de F. E agora falta... Acho que mais dois, hein? Não lembro. Vamos aqui pegar tudo aqui. Nossa, eu tenho toque de deixar tudo armado. Eu tenho que deixar meu inventário armado. Vamos subir aqui. Eita, o cara tá vindo. Oi. Ele vai vir mesmo? Vai subir? Ih, vai subir? Tadinho. É, vai subir mesmo. Vamos atrás, então. Tô com o peitoral de malha ele. Nossa, que filho da mãe, cara. Nem pode dar kill. Poxa. Mas falta eu e mais um. Ele tá ali em cima. Vamos lá. Vamos rushar logo nele. Tomara que ele desça aqui logo, velho. Se ele descer, ia ser GG demais. Pior que eu acho que eu não tenho maçã. Se ele tivesse maçã. Se ele tiver, né? Aí ele tem, mas ele tá meio fraco. Tá sem peitoral. O cara ficou sem peitoral a partida toda. GG. Vamos pra mais uma partida. Vamos lá. Trocar de kit aqui. Vou colocar o kit da maçã, né? É só rushar rápido que eu pego a armadura rápida, então tá safe. Dá pra ganhar de boa, só que essa espada aqui, né, não ajuda muito. Espada de ouro, velho. Ou espada fraca, por que que coloca essa espada? Era melhor só deixar a espada de pedra e tirar a espada de ouro, né? Porque essa espada é inútil pra caramba. Nem ela com aspecto ela é boa. Eu acho, né, ela com aspecto não é muito boa não. Dicção tá em dia, hein. Que dicção maravilhosa. Misericórdia. Não, o cara ali tá rushando. Vamos aqui rapidão, antes que ele venha. Pegar logo uma espada aqui, filho. Essa espada aqui. Aí, GG, mas pelo menos um peitoral de Dima. Mas não adianta nada, né? Tá forte de armadura. Aí, achei uma espada, GG, finalmente. Vamos aqui, então, nesse meliante aqui. Eu achei que eu tava com projectos ali no segundo, mas não tava. Comer logo essa maçã aqui, antes que venha. Aí, o cara tá vindo. Ele não vai deixar eu comer? Será? Calma aí, meu irmão. Eu quero comer a minha maçã aqui. Quero comer minha maçã na humilde. Pera aí. Aí ele veio. Ah, o que é isso? Pera, filho. Posso nem comer minha maçã na humildade. Pera. E morreu. GG. Agora falta eu e aqueles caras ali. Parece que tá tretando. Depois eu vou lá. Só vou arrumar isso aqui antes. E GG. Uma calça de Dima. É quase full Dima, então tá safe. E vamos ver aqui esses caras aqui, o que, que eles estão fazendo, tentar pegar aquela kill ali. Não, ah, beleza, os dois se matou, GG, né? Então, pra mais uma partida, família. Vamos lá. Nossa, véi, essa é a última partida. Os caras se matou lá, mano. Nem sei quantas partidas eu joguei nesse vídeo, não sei se foi 4, se foi mais de 4, não sei, não lembro. Mas eu sei que eu joguei bastante partida. Não, é, eu não sei.
Não tô lembrado. Vamos aqui rushar nesse cara aqui. Vamos dar nem tempo dele se equipar. Tem que ser assim. Se tu quer partida rápida, tem que sair rushando. Comer logo maçã aqui pra ver se... Né, vai que aquele cara ali tá mais forte que eu. Nunca se sabe. Vamos aqui em tampa. Não, o cara tá sem nada ainda. Tadinho. Ainda tava se equipando ainda. Cheguei como na voadora. Família, se vocês estiverem assistindo até aqui, deixa um like aí pra me ajudar aí. Né, pra tá me animando aí de gravar pra vocês. Então deixa o like aí. Ih, ferrou. Ah, o cara tá, se trancou aqui, mano. Ah, não. Aí, pai, tu me quebrou, né, meu irmão? Ah, mas ele nem se ligou aqui. Então, família, se vocês estiverem gostando, comenta aí se gostou. Nossa, vai do nada o cachorro começa a latir, né? Eu espero muito que esse barulho do cachorro não esteja aparecendo, tipo, muito. Sim, eu espero. Nossa, ainda tem muito player vivo. Tô ferrada, tem que logo eliminar esse cara aqui. E botar bloxinho pra não tomar aquele dano. Pra ser de boa. É, vai ser de boa levar esse cara aqui. Ele tá com uma espada de ouro, né? Como eu disse, essa espada é a pior espada que tem. Então, família, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, comentem embaixo o que vocês acharam. Né? Esse vídeo aí foi, tipo, muito... Ficou muito bom. Né? Eu espero muito que vocês tenham curtido. E esse cara vai levar o combo dos deuses. E é isso aí. Fui, falou e até o próximo vídeo.